autorizado, começou, é a final, é série ouro, é Siri versus Criciúma. Do Lucas, fingiu, bateu, botou pro lado, bateu, Cachá! Gol! É do Siri e é dele, número 6, Rodrigo. Muito bom o domínio de bola do número 15, Moisés, tem a chance, o Lucas tá na frente do gol, Cachá! Gol! É do Siri, é do craque! No momento que encerra a partida, vamos pra chorar. Alvarizado, Lucas partiu, bateu, Cachá! Gol! Tor versus Moisés, Moisés partiu, bateu, Cachá! Vamos ver como é que vai, vai lá o Criciúma, vai bater Juninho, fingiu, bateu na trave! É campeã equipe do Siri! Que lindo jogo, que jogaço de bola que decidiu a Liga Metropolitana de Futsal Série Ouro!